Gente, eu achei ótimo esse guarda-roupa. Ele é muito grande. E, ó, tem um espelho, né? Ok, Marcelene? E aqui, ó, a primeira porta. Muito grande. Tá aqui, ó. Né? Aí a primeira porta. A segunda porta. Terceira porta. Ó, como é grande. Né? As gavetas, ó. Gaveta até é grandinha. Vai fechar aqui. Terceira porta. São 6 gavetas. Aí aqui também. Ó, maleira em cima, né? Ó, muito grande. E esse aqui, ó. Aí o rapaz disse que poderia me vender ele por R$ 1.250. Já incluído o frete e a montagem, ó. Né, mãe? Então ela tá mais barata. E o coisa, a cômoda, ela sairia por R$ 831. Só que não tem outra. É essa que tá ali, sabe? Aí ele disse que aí sairia por 800 e pouco, mas só teria aquela cômoda. E se chegar lá quebrado uma coisa, ele não se responsabilizava. Então eu nem quis. Então é muito melhor comprar guarda-roupa do que a cômoda, né? Uma boa tarde para você.